Minha nova diretora de relações públicas responderá as perguntas. Daniel. O que aconteceu? Onde está a câmera? Ai, eu não consigo nem dizer. Foi horrível. Tivemos que parar de trabalhar completamente. Olha, sinto muito pelo seu prédio. Eu não. Não? Não, porque estava no seguro contra danos. E depois, talvez não fosse um lugar bom para as pessoas. Enfim, era um lugar para coisas. Quando você faz um lugar para coisas, as coisas chegam. Mas o senhor salvou a cidade. Isso mesmo. Você falou bem. O sacrifício, isso ia ficar ótimo no meu próximo livro. Eu devia estar fazendo anotações. Quem tem um papel? E lápis? Hã? Aqui. Peraí, o que é isso? É Kingston Falls. Era isso que eu estava procurando. O senhor quer comprar? Não, quero construir o meu próximo projeto em Nova Jersey. Isso é incrível. É isso que as pessoas querem agora. Comunidade tradicional, cidadezinhas tranquilas, contato com a natureza. Isso é criação sua? É bom, é... É nossa cidade natal. É até melhor. Eu adorei isso. Espere. O cantinho Clem. Onde a vida passa muito devagar. O que acham? O que eu acho... É perfeito. É isso que as pessoas querem agora, não elevadores falantes. É só... Você me vende o seu desenho e nós construiremos a maior e a mais sensacional cidadezinha tranquila que vocês já viram. É claro, pro Bill projetar uma cidade inteira. Teremos que chegar a um acordo, acreditem. É a senhora Peltzer? Sou. Bom, eu vou ser. O que é isso? É o Gizmo. O quê? É o Mogwai. Engraçado, eu olho pra ele e sabe o que eu vejo? O que que o senhor vê? Bonequinhos com prendedores presos nas janelas dos carros. Um grande balão no desfile da Macy's. Alguém já conversou com você sobre merchandising? Se falaram comigo? É! Não. Acho que temos um grande produto aqui, talvez tirando a faixa. Não. Ele gostou da faixa. Não. Ele vai topar. Com licença, sim? Sabe, muitos prédios não aguentariam um uso tão intenso. Então colocamos uma fina camada de queijo pasteurizado sobre o bolo. Meu favorito! E depois coloque em potência máxima por 20 minutos. Vocês não vêm? Vamos, no instante. O que foi? O que diz? Ele quer saber se a gente tem TV a cabo.